Olá, o meu nome é Graça Loureiro, sou médica especialista em imunoalergologia e trabalho nos hospitais da Universidade de Coimbra. Esta exposição vai focar os aspectos principais mais relevantes para o doente relativamente ao tratamento da anafilaxia e, quando falamos de anafilaxia, falamos da reação alérgica mais grave. Trata-se sempre de uma emergência médica. É importante atuar imediatamente e, para isso, o doente deve ser treinado para saber atuar. E por isso é que é muito importante que o doente seja avaliado numa consulta de imunoalergologia, na qual o médico, o especialista em imunoalergologia, vai focar e vai esclarecer os quatro pontos essenciais ao tratamento da anafilaxia, que o doente tem que ter ciente e tem que ser treinado para poder, de facto, poder e saber atuar imediatamente. Assim, nesta consulta, o primeiro é fazer uma história clínica, que é pormenorizada, minuciosa, vai pedir exames para confirmar o diagnóstico e também para identificar quais são os fatores, os cofatores e os fatores de risco responsáveis pela anafilaxia de cada doente em particular. Isto é muito importante porque vai ser a base do tratamento preventivo que cada doente vai ter que ter para poder lidar com a anafilaxia no seu dia a dia. O doente vai ter que estar sempre atento às rotulagens dos alimentos, às bulas dos medicamentos. O doente tem que saber que não pode, não deve tomar anti-inflamatórios não esteroides ou praticar exercício físico associado a refeições. O doente tem que ter um plano rigoroso e tem que o cumprir para tratar todas as suas doenças que tenha, sejam outras doenças alérgicas, sejam de outro foro, como doenças cardiovasculares. Isto é importante para o doente no seu dia a dia, de facto, evitar as crises. Mas, infelizmente, as crises não são todas evitáveis. Ou porque o doente teve contacto com um alergénio oculto, ou porque teve uma exposição acidental, ou mesmo porque há um novo fator no terreno que o doente não conhecia e que passou a ter uma nova alergia. E por isso é importante que o doente saiba reconhecer e identificar precocemente quando está a ter uma crise. Este é o segundo aspecto que é focado, que é esclarecido nas consultas de imunoalergologia. O médico ensina o doente a identificar de forma precoce as crises de anafilaxia, que não são sempre iguais. Uma crise é sempre grave, é sempre uma emergência médica, mas não se manifesta de forma constante, uniforme, de doente para doente e de crise para crise. As combinações são variáveis. O doente, por exemplo, pode sentir um sabor metálico, pode ter um prurido na palma das mãos ou na planta dos pés. São sintomas que não estão sempre presentes, mas são indicadores de um quadro inicial de anafilaxia. Os sintomas que se manifestam na pele são os mais frequentes, mas também não é obrigatório estar presentes. São sintomas que são fáceis do doente identificar. O doente tem comichão na pele, o doente está inchado, o doente tem urticária, ele facilmente identifica, mas não estão sempre presentes. E, portanto, a sua ausência não pode excluir que esteja a lidar com uma crise de anafilaxia. Outros sintomas, outro sistema que facilmente ou que frequentemente está comprometido, é o sintoma respiratório. Também são sintomas que o doente consegue identificar com facilidade. São sintomas que atingem o nariz, o doente pode ter rinite, fica congestionado, tem um desconforto na orofaringe, um desconforto na garganta, pode ficar rouco. Tosse, falta de ar, pieira, são sintomas que facilmente identifica e que o alerta para o que está a acontecer. Também o sistema gastrointestinal pode estar envolvido. Aqui há muitos doentes que não estão cientes deste envolvimento, mas sintomas como vómitos, dores abdominais persistentes ou diarreia também se podem cursar numa crise de anafilaxia.
O sistema cardiovascular também pode estar envolvido. São sintomas que o doente pode não perceber exatamente o que lhe está a acontecer: a tensão baixa, o coração bate depressa, o doente tem uma sensação de morte iminente ou de desfalecimento, o doente sente que não está bem. E nestas situações, ou na combinação possível destes sintomas envolvendo pelo menos dois sistemas, confirma-se que está a ter uma crise de anafilaxia e é urgente atuar imediatamente. O doente deve ter um plano escrito e é o terceiro ponto que vai ser abordado na consulta de imunoalergologia. De facto, o médico alerta o doente para saber, além de identificar precocemente estes sintomas, o doente tem que saber como agir e vai ter um plano escrito em dois níveis. Um plano escrito para sintomas de menor intensidade, ou seja, para sintomas mais ligeiros, os sintomas cutâneos, o envolvimento do nariz, um desconforto na orofaringe, alguma dispneia, mas nada muito mais grave do que isto. Pode ter náuseas, pode ter um desconforto abdominal, palpitações e, de facto, o doente sabe que não está bem, deve imediatamente tomar a medicação que tem prescrita, que habitualmente são antihistamínicos ou corticoides orais, e vigiar, aguardar. Se a crise resolver, não precisa de fazer mais nenhuma medicação, mas se agravar, se evoluir para uma intensidade de maior gravidade, ou se apresentar já inicialmente dessa forma mais grave, em que além dos sintomas ligeiros que eu descrevi, vai ter sintomas mais preocupantes, vai ter o edema da língua, vai ficar rouco porque a laringe está, ou a glote está a inchar, vai ter uma falta de ar importante, uma tosse laríngea, um estridor, pode mesmo ficar com cianose, quer ficar todo arrocheado, não tem só náuseas, tem vómitos que não param, tem cólicas abdominais importantes e, em vez de taquicardia, do coração a bater com muita força, pode a tensão baixar, ter uma sensação de desfalecimento ou mesmo perder a consciência. E perante estes sintomas mais graves, é importante que administre imediatamente adrenalina, caso seja portador de um dispositivo de autoadministração de adrenalina, vulgarmente conhecido como caneta de adrenalina. Todos os doentes que são acompanhados em consultas de imunoalergologia têm na sua posse estas canetas, porque de facto são tratamentos que salvam vidas enquanto o doente aguarda. Pela uma equipa de emergência médica, deve, de facto, como tratamento de primeira linha nestes quadros de gravidade mais moderada ou grave, atuar imediatamente. Só depois é que vai associar o seu antihistamínico, o seu corticoide, se tiver falta de ar, vai administrar o seu broncodilatador e, consoante o quadro que se apresenta, vai-se posicionar, vai ficar semissentado se tiver falta de ar, se tiver vómitos é preferível que fique deitado lateralmente ou se a tensão estiver muito baixa, com uma sensação de desfalecimento, o doente deve ser deitado em decúbito dorsal com as pernas elevadas. Caso seja necessário, e se o doente for portador de uma segunda caneta de adrenalina, passado 5 minutos pode repetir a auto-administração. E, de facto, o quarto ponto essencial na consulta de imunoalergologia é permitir que o doente tenha treino no uso desta caneta. As canetas já há duas marcas comerciais, há duas doses, o 0,15 e o 0,30, e as instruções e o treino da administração, da auto-administração desta caneta, que deve ser administrada mesmo por cima da roupa, imediatamente quando os sintomas começam a aparecer, isto deve ser treinado em cada consulta. Claro que, entretanto, chegou a equipa médica, o doente vai ser avaliado em serviço de urgência, vai ser monitorizado e vai ser decidido, naturalmente, se precisa de medidas terapêuticas adicionais, hospitalares, que incluem
oxigenoterapia, acesso venoso, administração de soros, administração endovenosa ou intramuscular de fármacos, como os antihistamínicos, os corticoides ou outros que a equipa médica possa entender, vão ser administradas sucessivamente doses repetidas de adrenalina, se for necessário, e claro que se o doente tem uma dificuldade respiratória refratária ou edema da glote, pode ser mesmo necessário ser entubado ou, em caso de paragem respiratória, podem ser necessárias medidas de suporte avançado de vida em cuidados intensivos. De facto, a anafilaxia é uma emergência médica em qualquer idade. Este tratamento pré-hospitalar está ao alcance do doente e terminava salientando dois pontos. Primeiro, para prevenir gravidade e mortalidade por anafilaxia, o doente e o seu cuidador não devem atrasar a autoadministração de adrenalina nem o contacto com o 112. Segundo aspecto, é importante que não falte às consultas, porque para o doente saber atuar imediatamente e fazê-lo sem hesitações e da forma mais correta para salvar a sua própria vida, o doente precisa de facto que repetidamente sejam focados estes quatro aspectos: as medidas preventivas, identificação precoce da crise, as medidas de tratamento imediato da crise e o treino do dispositivo de autoadministração da adrenalina. A exposição escrita que apoia esta apresentação foca e esquematiza estes e outros aspectos essenciais ao tratamento da anafilaxia. Espero ter ajudado para saber mais e melhor sobre este tema. Fiquem bem.